Olá, sejam todos bem-vindos a esse vídeo. Hoje eu vou te ensinar uma receita muito fácil de sorvete no liquidificador com suco tipo Tang. Bateu, tá pronto. Vamos à receita. Eu vou começar adicionando no liquidificador 400 ml de chantilly gelado, 2 caixinhas de creme de leite, uma caixinha de leite condensado e um pacote de suco em pó do sabor e marca da sua preferência. E agora é só deixar batendo no liquidificador por uns 3 minutos. O leite condensado e o creme de leite eu utilizei já gelado também. Passe o conteúdo para um recipiente que possa ir ao freezer. Espalhe para ficar bem uniforme. Vou tampar e levar ao freezer por pelo menos umas 6 horas ou até firmar bem. E olha só como fica bem cremoso. E agora vamos provar. Fica uma delícia, super aprovado. E esse foi o vídeo de hoje. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, comenta aí o que achou da receita, compartilha esse vídeo com outras pessoas e tchau, tchau, até a próxima receita.